Fala galera, tudo na paz? Hoje eu vou trazer um vídeo para vocês ensinando como tirar o banco da estrada. Esse vídeo também vai servir para quem tem um Uno ou então um Palio duas portas, que é o mesmo sistema. O primeiro passo é você tirar esses dois parafusos que tem aqui na frente do banco, né, na parte de baixo. São eles da chave de boca 13, mas eu sugiro você usar uma chave biela ou então a chave soquete, porque a chave de boca não tem espaço para você virar a mão aí, fica muito difícil, né? Se você tiver uma chave biela, facilita. Aqui eu usei um soquete, né, e a parafusadeira para tirar, para tornar mais fácil o trabalho. Agora, depois de solto, o próximo passo é chegar o banco tudo para frente, né? Vai facilitar você soltar essa haste aqui. Vai usar essa alavanca normalmente e vai puxar o banco tudo para frente, igual você faz normalmente no seu carro. Quando você chegar o banco todo para frente, você vai perceber que tem um batentezinho que impede esse banco de ir para trás, né? Aqui no trilho do carro. Você vai pegar uma chave de fenda ou então uma talhadeira e o martelo e vai empurrar esse batente para dentro, né? Vai bater e vai empurrar ele para dentro. Do outro lado também tem o mesmo batente, você vai fazer o mesmo processo do outro lado. Agora, depois de fazer esse trabalho, né, a gente vai testar se o banco chega até o final, né? Você vai testar. Nesse caso aqui, você vê que o banco já está chegando até o final, está passando do batente. Então, vamos fazer o seguinte, chegar ele todo para frente. E o objetivo é essa haste preta que a gente desparafusou no começo, no primeiro passo, passar ela por cima dessa travessa aqui do carro, né? Passar ela para trás dessa travessa. Para fazer isso, você pode levantar a traseira o encosto, né, do banco para facilitar, vai ser muito mais fácil. Ou então fazer como eu estou fazendo aqui, né? Que é um jeito mais difícil. Chegar ele todo para frente e tentar passar ele para trás, né? Aqui eu já consegui fazer, né? Mas se você tiver uma dificuldade, eu sugiro levantar o encosto. Fica muito mais fácil. E agora é só você chegar o banco todo para trás, que ele vai sair. Faz uma forcinha. Se estiver agarrando, você vai... Você repara se não está agarrando no carpete. Porque às vezes o trilho agarra no carpete na hora de sair. Ou então, se às vezes está sujo de graxa, misturado com areia, alguma coisa, você dá uma batidinha com o martelo para ele sair. Vai batendo de um lado, depois bate do outro para ficar mais fácil. Nesse caso aqui vai sair fácil, que já está tirado. Tirei aqui e tal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que tenha ajudado vocês a desmontar o banco de vocês, né? E deixa o like se vocês gostaram do vídeo. Compartilha, que é muito importante, que os seus amigos têm estrada também. E se inscreve no canal, que tem bastante coisa legal aí, além desse vídeo, tem muitos tutoriais e os vídeos de manobras também maneiro, confere lá.